uma quadrilha foi presa aplicando esse tipo de golpe. Eu vou receber aqui, agora, aqui com a gente na Record TV Goiás, a doutora Maiana. Seja bem-vinda, minha amiga. Doutora, como é que funcionou essa investigação? Como é que partiu a denúncia para que vocês, ali da delegacia, chegassem até esses criminosos? Bom, as investigações foram iniciadas em junho desse ano, a partir da denúncia de duas vítimas. Como é que funcionava esse golpe? Criava-se, como você disse, um perfil fake de uma suposta menor. Essa menor, ela buscava fazer contatos com pessoas de preferencialmente sexo masculino, mais velhas e geralmente de outros estados. A conversa, ela fluía bem e logo já estavam trocando nudes. A partir do momento que acontecia a troca de nudes, a conversa já não era mais com a suposta menor. Aí começava uma sucessão de extorsões. Geralmente começava com algum membro da família, lógico, né? Tudo fictício. Então ali falava, aí começava: olha, eu vi aqui que aconteceu isso com a minha sobrinha. Se você não me passar, né, o valor lá exigido, eu vou passar isso pro pai dela, ou eu vou levar o conhecimento da polícia, ou porque eu preciso desse dinheiro agora para fazer um acompanhamento psicológico dessa menor. Enfim, aí uma vez a vítima cedendo aí essa extorsão, lá vinha a segunda extorsão. Aí já aparecia a figura de um policial, também fictícia. Aí o policial já dizia que tomou conhecimento dos fatos e que, né, ameaçava de matar aquela pessoa pelo que ele tinha feito, ou que se ele não passasse o dinheiro ia sair um mandado de prisão para ser cumprido, ou que já tinha saído o mandado de prisão e que se ele não desse o dinheiro o mandado ia ser cumprido, ou até mesmo para arquivar aquela investigação. Então, assim, as histórias, elas nunca cessavam. Só cessava quando a vítima ou percebia que tinha caído em um golpe ou quando o dinheiro tinha acabado. Doutora, exatamente isso. Quais os valores, desculpa, desse tipo de extorsão? Eles chegavam a dizer o quê? As vítimas? As vítimas têm de todos os valores, né? Tem uma que perdeu 9.500, mas segundo informações passadas pelos próprios autores, eles falavam que chegava a fazer 20 mil por semana. Nossa! Segundo eles, eles faziam assim, de 10 tentativas, 3, 4 eles conseguiam virar. Então, assim, eram várias tentativas por dia. Dentro da associação criminosa, tinha aqueles que eram destinados a fazer o perfil fake e buscar potenciais vítimas nas redes sociais. Tinham aqueles que ficavam por conta de conduzir essa conversa, que tinha mulheres e homens, porque às vezes precisava mandar áudio também. E tinha aqueles que ficavam responsáveis por buscar essas contas que receberiam esses valores. Doutora, e essa quadrilha morava junto, perto? Como é que funcionava ou estava aí integrado de algum lugar do Brasil? Eles moravam todos, né, aqui mesmo, no estado de Goiás, a maioria deles aqui em Goiânia. E segundo informações passadas por um deles, que era até o idealizador dessa extorsão, ele fala que as vítimas eram preferencialmente escolhidas de outros estados, exatamente para dificultar a investigação. Que foram poucas as vítimas que eles fizeram aqui no estado de Goiás, porque sabiam que fazendo vítimas em outros estados, a probabilidade do crime ficar impune era muito maior. Segundo ele, ele antes roubava motocicletas. Olha. Só que como ele ficou preso um período em Trindade, lá dentro ele aprendeu a prática desse crime de extorsão. Segundo ele, o crime de roubo estava gerando muito risco à vida dele. Então ele resolveu migrar para o crime de extorsão, mas ele se deu mal nos dois. Ô, doutora, foi preso nas duas situações. Eu fiquei pensando aqui, tinha que ter nudes também da menina. Porque, desculpa, é uma troca, né? O homem não vai mandar o Venceslau, né? Não, né? Enfim, como é que funcionava isso? Porque eles também teve uma exposição de uma menor de idade. A senhora chegou a saber quem era essa menor exposta? A Polícia Civil conseguiu encontrar? Porque é uma vítima também. Era assim, o perfil era todo fictício, né? Eles mandavam algumas cenas, mas sempre assim, não, nem sempre mostrava também o rosto dessa pessoa, não. Uhum. Eram vídeos que eles conseguiam na internet. A gente sabe que na internet a gente consegue, infelizmente, todo tipo desse tipo de vídeo, né? De cenas sexuais, enfim. Não conseguimos identificar quem era essa pessoa, não. Pode ser qualquer pessoa que esteja por aí, infelizmente a gente não tem como identificar. Porque tudo era fake e eles buscavam vídeos, não eram vídeos de pessoas que ele conhecia, eles buscavam esses vídeos também na internet. Entendi. Então, agora, nós sabemos, nós podemos afirmar que essa pessoa que se passava pela menor, não era menor.
né? Todas as pessoas presas eram maiores de idade. Vou dizer uma coisa, primeira coisa, não manda nudes, né, doutor? Pra não cair no golpe, não mande nudes, por favor. Hoje entrou em contato um rapaz comigo, bem apessoado, dizendo que era banqueiro. Dizendo que queria que eu ensinasse a fazer uma oratória, no sentido de falar em público. Rapaz, tu acha que um banqueiro ia procurar apresentador do Cidade Alerta Goiás pra falar em público? Vai contratar ali, ó, né, o pessoal do Jornal da Record pra cima. Doutora, fica a dica, não mande nudes. E pra não cair nesse golpe, não faz mais o quê? É, para não cair nesse golpe, você tem que, né, pelo menos assim, né, e tem uma situação também, Silvia, né, muitas vezes a pessoa é casada, né, então, é claro que eles sabem que essa vítima que é casada, o pavor é muito maior de ter essa situação revelada, né, então nós temos vítimas aí que eram solteiras, pessoas de mais velhas, mas tem vítimas também que eram casadas, então a primeira situação é realmente não buscar esse tipo de relação virtual de uma forma tão exposta, né? E principalmente, né, uma situação dessa em que a pessoa se identifica, claro, como a menor, já é um indicativo ali que você tem que se afastar, não é? É, e eu queria que as esposas tivessem descoberto, né? Mas a gente sabe que a Polícia Civil é toda ali responsável da investigação. Doutora, obrigada pela sua participação aqui e gostei de bater esse papo aí você. Ficou chique? Você não faz ideia ao vivo, tá? Ficou chique, né, doutora? Que bom, também gostei, foi ótimo. Tchau, tchau, coração, tchau. Um cheiro pra você.